Estamos de volta, esse já é o último bloco do Antenados na Geral. Olha a frase que a gente fica: é melhor ser testemunho do que dar testemunho. Tem muita gente na igreja que vê, talvez, a vida dos pastores que estão aqui, que falaram um pouco, fala, poxa, eu preciso, enfim, cair no mundo, porque eu preciso ter uma experiência real com Deus e forte para poder dar um testemunho. Só que melhor que dar testemunho é ser testemunho. Isso acontece. Isso é, André, é melhor ser testemunho. E uma outra coisa, a Bíblia vai dizer, obviamente que a Bíblia destaca essa transformação. Claro. Se alguém está em Cristo, nova criatura é. E quem disse que alguém que foi criado na igreja a vida toda não precisa ter uma experiência com Jesus? Claro que teve. A questão é a supervalorização do negativo. Eu não fui criado no Evangelho, como Amadeu também, capoeirista, funkeiro, MC, uma loucura total. Deus, ele me transformou. Eu não tinha ligação nenhuma com o Evangelho. Deus mudou a minha vida. Mas eu queria muito ter tido o privilégio com minha esposa, que foi batizada aos 9 anos de idade, crente desde de criancinha, de berço, uma menina de Deus, uma mulher de Deus. Queria ter tido. Deus teve misericórdia de mim, mas quantas pessoas tiveram a vida que eu tive, que o Amadeu teve, que o bispo aqui teve, Itamar, e não conseguem viver uma vida na plenitude cristã, porque tem traumas, tem problemas de várias ordens. Então, o cara que é criado no Evangelho, você que está assistindo aí, celebre a Deus pela sua família, porque você não precisa dar um testemunho, você já é o testemunho vivo de uma família cristã. E outra coisa, a gente tem que louvar a Deus por isso. André, o mundo já no maligno. Então, o que acontece? A questão maior é que as pessoas lá fora vivem oprimidas pelo maligno, né? Então, você conhece uma cantora que esses dias se converteu na nossa igreja em Manaus. Ela chegou até mim e disse, pastor, eu não aguentava mais fazer show no mundo secular, porque Deus tocava meu coração, estava me chamando para ser luz do mundo, para ser luz. Então, há tempos atrás, o que? Já faz o quê? 6 anos. Que ela está congregando na igreja, é líder do Ministério de Louvor, agora gravou seu CD, ela cantava a música do Calypso, arrastava 100 mil pessoas dentro do sambódromo. Hoje ela está cantando para Jesus. Então, eu entendo que se o mundo já está numa liga, as pessoas estão oprimidas, precisando de transformação. E esse evangelho, que é poder, chega, transforma, muda a vida delas e elas se tornam testemunhos. Ser testemunho é fundamental. Né? Porque, independente do seu passado, você ser testemunho, você traz as pessoas sem fazer nenhum tipo de alarido, sem fazer nenhum tipo de movimento. Porque você é um verdadeiro testemunho em Cristo Jesus. E, sua família é evangélica, meus filhos, todos nasceram no Evangelho. Aceitei Jesus, todos nasceram no Evangelho. Louva a Deus. Louva a Deus porque Deus sabe como trabalhar. Agora, tem aqueles que não querem permanecer na igreja, porque querem dar um testemunho. Querem viver de dar testemunho e não de ser testemunho. Mas você, né? Isso aí, você não tem que viver de dar testemunho. Você tem que ser o testemunho. Você não, você tem que ser o testemunho. Muito bem colocado. Ele tem um testemunho forte. Mas ele não usa esse testemunho como bengala do ministério dele. A Bíblia diz que nós temos que crescer na graça e no conhecimento. Só que aquilo que você falou, o cara tem um testemunho que foi eis aquilo, e fica usando aquilo ali durante 20 anos. A mensagem dele é só aquele testemunho. Hoje ele não é mais nada. Ele não procurou avançar. Como é sempre a mesma coisa, pastor Ferreira. Juliano Ferreira, eu vejo mensagens dele. Pastorzão, ele não usa o testemunho dele como base do ministério dele. Pelo contrário, ele nem gosta de tocar no testemunho. Então, ele faz uma igreja, foi bênção. Ele dá ali um toque, mas a base dele não é mais o testemunho. É a mensagem, é a palavra profética. Agora, e não mais o testemunho. Só para concluir, e aí eu também vou também destacar os mentirosos. Isso. Porque tem muitos aí que são mentirosos, que inventam testemunho e cria testemunho para poder criar ministério em cima de testemunho mentiroso. Mas porque tem um aí, nunca foram discipulados. Tem o tal do tio Chico aí, aquele cara fala que foi bruxo não sei de quem, que ganhou 300 milhões. O cara fala em 300 milhões como se fosse 30 reais. Que é isso, irmão? É querer me dar diploma de burro. Pô, irmão, o cara faz 300 milhões de... eu ganhei 300 milhões para fazer uma macumba para fulano, eu ganhei 50 milhões. E para mim, meu filho, isso aí não é... Isso aí é testemunho, não é testemunho. Cadê esse dinheiro, né? De onde que vem esse dinheiro todo? Não precisa vender DVD não, então, ué? Não, poxa, cadê esse dinheiro? Não precisa vender DVD, deixa eu vender na poupança. E tá lá na internet, tá lá no YouTube, lá. Essas mentiras aí. Pastor Silas, voltando aqui à questão do testemunho, é muito bom. Por exemplo, o bispo foi babar no chá. E a gente sabe que esse universo da bruxaria, o cara que tem medo e pânico, o demônio vai me matar, escuta um testemunho de uma história de vida de um homem desse, ele pega força contra esses demônios e diz, pô, se Deus guardou ele, vai me guardar também. Se Deus libertou ele, vai me libertar. Então, o testemunho,
inserido numa pregação, inserido num momento, é muito forte. Só quem está vivendo o que a gente viveu, que sabe o quanto é importante essa fala, esse testemunho de vida. Perfeito, perfeito. Então, quem tem um testemunho, conte, pregue Bíblia, pregue exegese, hermenêutica, traga do original, mas não esqueça de falar. De onde Deus intimida, tirou? Porque às vezes essa turma com esse discurso, porque intimida o indivíduo de falar. Né? E o evangelho é esse evangelho da libertação. Ele tem que falar mesmo. Ó, no caminho de Damasco, eu passava o rodo geral lá, matei. Agora eu sou de Cristo. O evangelho me mudou. Não sou valente, apanhei, tomei pancada, sofri naufrágio. Estou em Cristo Jesus. E para você entender como. Assim, e tem aqueles dois lados. Hoje, o pessoal fala, talvez o apóstolo Paulo é que. De todos os apóstolos, tem um trabalho mais profícuo. Foi ele, e acho que não tem dúvida. Mas no início do seu ministério, pelo, vamos dizer assim, o mau testemunho, ou pelo testemunho, ele precisou, por exemplo, que em um momento Barnabé chegasse, olha, está comigo, sim, pode pregar, conheço, mudou mesmo. Ananias ficou com medo de ir lá. A gente pensa, não, é bom, então tem um testemunho, um encontro com Deus. Mas às vezes também é meio complicado. Os pastores todos aqui, eu acho que já passaram por alguma dificuldade ou constrangimento pela vida pregressa que tiveram. Então, se você puder escolher de ter um passado para... ter um testemunho ou ser testemunho, fala, eu não quero ter problema não, quero só ser testemunho, já está bom. Eu vivi isso no início, hoje mais não, porque o meu testemunho hoje já abafou o passado há 1000 anos. Maravilha. A minha isso história é que eu já construí com pouco tempo, que eu tenho 11 anos presidindo uma igreja e dando aula já há 12 anos, então a minha história já abafou todo aquele passado maligno. Agora eu queria deixar só uma coisinha última aqui, que eu acho muito importante, para aquele que está no evangelho, que saiu do evangelho, enfim, Salmo 78, 42, diz uma declaração muito forte, esqueceu do poder dele do dia que o resgatou da mão do adversário. Todo crente não pode esquecer de onde veio e nem para onde vai. Porque quando o cara esquece de onde ele veio, eu vim do inferno. Então, quando eu estou pregando evangelho, eu não prego evangelho filosófico, religioso, teórico. Eu prego evangelho de uma vida transformada. Aleluia. E tem muito cristão já pregando só teoricamente. Não produz vida, não gera vida. Então, ninguém pode esquecer de onde veio. Não é porque eu tive uma vida ruim ou o cara não teve pregando evangelho. Mas nós íamos para o inferno, Deus tem um céu para nós e eu tem que pregar nessa dimensão. E pastor Silas, antes de eu até falar, mas também tem aqueles que usam o testemunho para... O pastor está falando aqui mais cedo, para meio que... Né, olha, vocês não vão aprovar não? Que o seu pastor, olha, eu era matador, hein? Eu já matei muito, pastor. Já matei na igreja. O cara usa também para fazer um terror, né? O cara faz dentro do trem, os caras estavam intimidando o irmão pregando dentro do trem, aí os caras começaram a intimidar para ele parar de pregar. Aí ele falou, meu amigo, olha só, hoje eu sou crente, hein? Mas eu já fui da pá virada, meu irmão, já fui tinhoso. Cuidado, então não sou de bobeira não, meu irmão. Tá pensando o quê? Olha o testemunho aí, olha o testemunho aí, que bom. Meu irmão. Então, o cara... manda agora, recado do passado, sobre velho a questão, homem. Sobre a questão da pessoa, a Bíblia diz que quando já mudou o pecado, supera mudou a graça. Perfeito. Então os testemunhos são fortes também pelo reflexo da graça de Deus que invadiu aquela pessoa. E Paulo também diz o seguinte, não fui até vós só com palavras de filosofia e persuasiva, mas fui até vós com o poder de Deus. E os testemunhos são evidência do poder de Deus. Agora, a Bíblia também diz, dos teus pecados não me lembrarei mais. Joga no lago do esquecimento. Mas, de novo, o cara quer pegar e viver daquele testemunho que já passou, meu irmão. Já fez... Já teve um... Que é uma coisa que eu achei interessante, talvez fica de recado para as pessoas que... E, gente, não tem nada contra. Eu acho que tem isso. Se Deus mudou a tua vida, prega esse troço. Só que eu acho que ser o testemunho também é aquilo que fala... Se o seu presente conseguir abafar o seu passado, aí é o melhor dos mundos. André, não, é porque tem muita... Eu estou falando aqui, então não vou mais pregar porque estou vivendo. Não, tem que pregar. De acordo com o momento só também, só que viva, né? Para que Deus produza novos... Nova vida, novidade para você falar. Eu puxava um testemunho. No Morro do Jorge Turco, aqui no Rio de Janeiro, o cara, ele tem uma casa de recuperação, meu irmão... É muito homem lá dentro, de coisa assim assustadora. Tem cara lá que já matou 300 homens. Você vai para lá com muita teologia, muita filosofia. Meu irmão, eu preguei, Deus não levanta molengas. Eita. Deus levanta cara que tem uma decisão firme, macho. E mandei na gíria, irmão, aquilo veio de cabeça. É o que eles entendem. É isso aí. Não adianta, eles não vão entender outra coisa. Pastor, estou chegando no final do Antenados na Geral. Foi rápido aqui. Obrigado, pastor, pela sua presença aqui no Antenados. Muito bom, André. Obrigado você. Bom estar sempre aqui contigo. E cada telespectador. Bispo Itamar, obrigado pela sua presença. Foi uma honra que nós venhamos ser testemunhos. Obrigado, André. É um prazer estar aqui com essa mesa seleta. Um abraço para todos os pastores.
para todos que estão em casa também. Pastor Júnior, obrigado pela sua visita. Obrigado, André, que Deus abençoe sua vida e continue abençoando esse programa maravilhoso. Chama Deus. Sempre uma honra poder estar aqui. Muito obrigado por essa rica oportunidade. Um abraço e um beijo a todos. Gente, um abraço. Eclesiastes 7:1. Mais vale um bom nome do que os melhores perfumes. E também Provérbios fala que mais digno é de ser escolhido um bom nome do que as maiores riquezas. Tenha um bom nome, uma boa reputação, um bom testemunho que Deus vai te exaltar. Obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe e até o próximo Antenados na Geral. Tchau, tchau. A liberdade está ao seu favor.